galerinha, tô aqui com meu amigo Ben 10 lá de Chupi, Pernambuco, fazendo um videozão pro canal dele aí, tá passando aqui em passo aqui, vai pegar a mercadoria do GFM, que ele vende lá em Chupi, Pernambuco, depois de entre Garanhuns e Caruaru, né, Ben 10? Positiva. E ele tá fazendo um videozão pro canal dele aí, pessoal que não conhece o canal dele aí, confere o videozinho, vai estar aqui na descrição do vídeo aqui, que ele vai estar postando lá no canal dele. É, como é que é o nome do seu canal, Ben 10? Ben 10 FM. Ben 10 FM. O que você achou do patinete, Ben 10? Show. Hã? É negócio fora do comum. Você vendo ele assim, de pertinho, é o cara arrepiado. É diferenciado, né, Ben 10? Diferenciado, cara. E é alto? Demais, da conta. Ó, tava vendo aqui, o bichão tá sem película aí, ó. Tá sujeito na oficina aí, mexendo com as coisas. Olha aí. E aí, ó? O carrão tá aí no grau. Aí, entra lá atrás, lá, Ben 10, pessoal, tá vendo? Lá atrás, ó. Entra lá atrás, lá que nós... Amanhã vamos dar o grau nele aí, que vamos estar carregando. Vai fazer as entregas. Então falou então, galerinha. Corre lá no canal aí do Ben 10 aí, só a participação no vídeo mesmo aí, que é... Pra não deixar passar em branco, né, Ben 10? Falou, galerinha. Tamo junto, é nóis. Timba. Salve, rapaziada, Bocão GFM 001, iniciando aí mais um vídeo pro canal. Seja bem-vindo a mais um vídeo aí. Já que quem tá chegando agora, já se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha com os amigos aí. Galerinha, esse vídeo aí, vou começar com o vídeo aqui mostrando, né, a participação do nosso amigo aí, Ben 10, do ponto de apoio do GFM lá em Jupi, Pernambuco. Um abraço aí pra toda a galera aí do Pernambuco, galera aí do Jupi, Juninho Rocha aí, de lá de Garanhuns, amigo meu. E esse vídeo aí a gente vai estar dando rolê aí na patinete, fazendo as entregas aqui. Esse ano tá meio ruim de carga devido à pandemia aqui, mas tá valendo, né? Então vou estar virando a câmera aí pra estar mostrando vocês aí o patinete aí, como é que tá. Agora eu já saí da minha cidade, já andei 70 km e parei aqui agora na beira da pista pra tirar água do joelho e começar o videozinho aí pra vocês. Tá aí a patinete aí, ó, sem película ainda, já a gente vai estar colocando a película. Não vai ficar muito bom essa gravação logo agora, porque tá muito escuro, né? Mas tá valendo, é só pra mostrar um momento pra vocês, que acho que vocês merecem estar vendo aí todo momento que a gente tá vivendo aí. Alô? Olha lá, gracinha. E o próximo vídeo, Gustavinho vai estar levando a Babi. Não sei se a gente vai ficar com esse nome com ela, não. Porque já tá ficando uma cara de machinho, meu velho. Vai estar levando a Babi lá pra Uberlândia, ponto de apoio do GFM Dedel 006, aí Uberlândia, pra fazer estofaria dentro. O Dedel faz estofaria dentro lá agora. E lá tudo que vocês precisarem aí, borracheiro, tem nosso amigo Pato, mexe com ar-condicionado, parte elétrica, acessório, produto do GFM, adesivo. É só se estiver digitando ali, se você estiver passando ali no anel viário de Uberlândia, é só você digitar aí ponto de apoio do GFM em Uberlândia, que já sai lá a localização, e é pertinho do anel viário, bem perto mesmo. Aí depois eu vou estar mostrando pra vocês aí como que ficou o serviço deles aí. A gente vai estar fazendo várias coisas aí no caminhãozinho pra estar melhorando ele aí. Olha lá o síndromezinho 2. Tio Testinha, aí. Bom dia, galera. Então é isso aí, galera. Tá virando a cama aí, mostrando pra vocês aí. Tamo junto. O sol já tá quase nascendo, ó. Vai ver na vista aí, rapaziada. Tá valendo aí. Já o sol nasce aí pra ficar de quina. Patinete no grau. Agora, agora mesmo já vai passar no supermercado ali, vai comprar as coiseiras aí pra colocar lá na nossa nova geladeira Max Clima. Oi, esse barulho aí é massa, meu velho. Tem boca não. A geladeirona aí da Max Clima já tá geladinha. Vou comprar umas copas energéticos, umas frutas. Ó, tá, credo, tá geladona. Você é doido. Lembrando o pessoal aí que tá rolando um sorteio no meu Instagram de um iPhone 11 Pro Max, igual esse meu aqui, que eu faço as gravações pra vocês. E duas blusas corta-vento. O que é a blusa corta-vento? Mostra pro pessoal aqui o que é a blusa corta-vento. Vai sair do sorteio. É, ó. Pegar o contrário, né, coração? A luz aqui, ó.
Ó aqui, ó, a luz no popozão aí, meu velho, ó. Aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. Essa é da patinete, tem da Lacraia, tem da Judite e tem da Terbocão. Ah, isso. Você tá todo encapuzado, meu velho? Frio, cara. Tá isso aí, rapaziada. Bora botar pegada. Pra quem não participou do sorteio ainda, corre lá no meu Instagram, é só seguir as regras. E vai que é sua sorte. O telefone aí é avaliado mais ou menos em 8 mil reais. E você ter a sorte aí de estar ganhando um telefone desse aí totalmente grátis. É só seguir as regras. Pro segundo ganhador também tem a corta-vento, um adesivo e duas carteiras de adesivo. E terceiro ganhador tem uma corta-vento, um adesivo e duas carteiras de adesivo. Esses meninos aí, ó. Falou? Tem que trazer esse mundo aí de macaco aí. Que onda é essa, meu irmão? E olha aqui pra você ver. Tem que ficar um em cima, olha aí pra você ver. Olha aí, como é que pega a carga aqui sim? Não tem jeito, né, velho? Tem que ficar batendo igual teia. Cê é doido. Bora então botar pegada que o couro vai comer. Au! Só acelera aí, ó, meu velho. É eu? Não. Tá vendo aí? Vai. Que dia elegante. Ó, não vou nem cortar o vídeo aí, vamos dar continuação. Aí, ó, negocinho de Uberlândia aí da Imp Shop. Se liga. Você falou pra mim. O Viper. Tinha acabado? Não, ainda tem um pouco, mas vai acabar, Mongol. Bota o telefone aí na zoeira pro pessoal escutar. Então bota certinho, vai. Moleque desses. É verdade. Acordando a vizinhança toda. Desses. Ah, meu velho. Ah, certeza. 5h51 da manhã, um moleque desses. Os caras já estão tá cantando, meu velho. Vocês estão lá. Para, papá. A rocha, meu velho. Não, não continua aí a gravação. Então. Quem vai acordar bota é de novo. Hoje eu tô buscando. Então bota. Hoje então bota, Vinícius. Hoje eu tô nojento, Vinícius. Tá entendendo, não? Esse é o tal do mula. Embreagem? Vou voltar também. Oxe. Pois volta então. Mas credo. Vem que embreagem tô conseguindo. Ó, agora deu certo. Tá valendo, ainda valendo. Vamos começar tudo de novo, fazendo nada. Ó, acho que ele é meu pai. O próprio original. Se tiver outro, eu gostei dele. Então, é meu pai ali, velho. Olha, 5 da manhã, velho. Bota! Olha o Marquinhos. Mas vem aí, Marquinhos, quem é que seu menino é? Acordando a vizinhança toda, Marquinhos. Como é que pode? Pô, eu vou falar todo meu menino, uma hora dessa. Olha que isso, Henrique. Olha aí. Situação, opa! Véio. Grava, malvado. Tá bom dia, galera. Bom dia. E aí meu filho? Bora. Tá fazendo a zoada, hein? Que alegria, hein? Aê. Olha o velho aí. Tá valendo. Vou cumprimentar ele aqui, galerinha. Gustavinho já me tomou uma chave.
Aí, estamos aqui na porta da igreja aqui. Tomamos um café ali. Última refeição. Abrir pra dar um zoom. Tarde demais, ô meu bonecão. Ah não, fica não. Olha aí que mais. Empurra ela da tcheca. Lá na tcheca. Pô, minha calça abriu o que, Dinho? Tá fazendo entrega o último dia lá. Eu tive que mandar costurar ela. Também tá parecendo a pelota. Meus foguinhos, ó, tem que tirar eles hoje, ó. Manda lá pro Dedé, o Petro com o miolo dele pra nós de novo, olha lá pra você ver, ó. Aqueceu. Ganhei uns da Pradolux aí. Pradolux tá mandando as lanterninhas pra nós colocar lá no, na Babi. Pradolux e das lanternonas aí. E a luzinha lá do para-brisa lá. É, ó. A luzinha aqui também é da Pradolux aí. Tá desligada? Liga aí, Gustavinho. Oxi. Aí, tem a opção de ligar o meio dela também, viu, pessoal? Eu que não quis ligar. Tem. Então é isso aí, olha lá. Vou dar um. Tirar uma foto aqui pegando dentro da igreja. Aí ficou doido. Isso aí, galerinha. Tamo junto. Olha o barulho da bicha. Foi ali receber de um cliente de a pé. Ó. Quer ver a carinha dela apontando ali? Acordar o povo tudo, 7 horas da manhã. Tomou o toque da patineta, tem boca não. Tomei o carro do Gustavinho. Eu tive que dividir o carro e dividir a Gzinha comigo. Como é que é? Divide? Divide a Gzinha. E ali rola sentimento. Ali rola sentimento. Ó, oh, bum bum. Olha a irmã dela ali, ó. Irmã dela? Tô falando que rola sentimento, meu carro lembra dela. O Erivel tá botando na hora dela. Ih, mas não é igual não! Se fosse ela, tava lerendo as orelhas da gente. O mundo tava acabando aqui dentro, meu velho. Certeza! O grau que o velho é nojento. O velho é nojento? E o velho lá gritando. Aqui o tiozão, respeita os meninos. Ô, dormindo! Mais certo é dormir, né, não, Derginho? Dormindo.
1500, ele roda na hora pra dar nada. Ah, não, 1500 aqui até a hora que nós da partida na lenta ele funciona mais. Cedo. Aí. 1500 rotação, né? A gente só nem entra. Nem entra. 1500 giro, agora que você tá partindo aqui, ele já tá no 2000. Querendo, batendo contra a gente desse jeito aqui, ó. Cê é doido. Aê! Papá! Comprasa aberto. Você mesmo, velho. Já tá bom, cê é doido. Você tem o toque. Só tá deixando você sentar aí, você. Hã? Só não tá deixando você sentar aí. É um privilégio. Não, ele é bom no toque. Ele é bom no toque. Agora, quando toca a carreta aqui é diferente. Eu tenho que aprender só isso aqui, mas já tá bom. Mas assim, bom de tocar dele, ele é firme. Me afrontou lá no João Molevade, né? E você levou um ataque? Levei um ataque, falei, pode ir embora, viado. Aí ele tem experiência na carreta, né, meu velho? No bitrem, naquela que parece uma minhoca, assim, ó. Acelera, homem, acelera. Ali entra curvando gostosinho. Ah, lá igual a rodovia da moto lá, né, meu velho? Onde que o bonecão aprendeu a tocar, né? No tomatim. Nossa, o bicho encantava pneu lá, viu? Falei pra ele, falei, viado, a última que a gente ia estar cantando, pegando os matos. E ele, tá não, viado, é mentira sua. Falei, então fica aqui atrás pra você ver. Já que você nunca chamou na cordinha, chama aí, testinha, pra nós ver. Aí sim, do valor. Ó, entrou, acelera, assim mesmo. Fica tranquila, meu velho. Popó. E corta aqui o pescoço e a carinha do mal, você Segunda tocada aí do testinho lá na patineta, segunda vez que eu toco ela. A primeira ele. Ô, viado, valeu aí, velho. Achei bom demais. Isso aí então, galerinha. Ai, galerinha, tamo aqui no patrocínio aqui, ó. Mostrar a novidade pra vocês aqui. Agora eu sou um chofé saudável. Parei de comer salgadaiada aí. Em bandeira de posto. Novidade, dona da Maxi Clima. Geladeirona. Olha o Chuck Norris lá. Aí. Mostrar pra vocês aí. A geladeirona tá funcionando aí. Hoje eu tô usando ela. Aí. Enchi aqui. Coloquei uma Coca Zero. Coca normal. Ainda não tá cheia de trem não, porque ainda não tive muito tempo. Mas vou completar aqui uns energéticos. Na carradona, né? Maçãzinha aí, ó. Agora o cara saudável agora come fruta aí, você vê. Geladinha. Vou colocar uns trem depois no gelo. Vou tomar uma cerveja. Pessoal que tiver precisando da geladeira aí, ó. Vou comprar dessa marca aqui, Max Clima, que é top, viu? Eu recomendo. Quando eu recomendo é porque eu falo a verdade. Aí. Viu tanto que ela é bonitinha? Vou lavar minha maçã aqui. Vou levantar o sapatinho e botar agora. Carrão vazio. Graças a Deus. Em busca da bodega. Ah, o Chuck Norris, todo dia que eu venho aqui no patrocínio, ele vem cá em mim aqui, ó. E vê, ó. Dá uma passeada comigo. É ou não é, Zé? Pode dar uma passeada com o Bocão? Aí sim. Será que gosta? Sim, todo dia o pai e a mãe tem que ficar andando atrás. Esse carro, hã? Esse carro é doido. como se diz o Gustavinho que você falou? É uma vibe diferente. Ele é massinha? Massinha. Aí tá aí o carrão aí, ó. Agora vai correr em busca do pai de Minas. Se Deus quiser. Hã? Então bora então, falou então, meu truta. É nóis, tchau pra vocês aí. Correr lá em busca do pai de Minas. Bora botar pra correr, né?
É, rapaziada, Bocão GFM 01, então finalizando mais um vídeo pro canal aí. E o próximo vídeo aí a gente vai estar mostrando a Babi pra vocês, como é que ficou o forramento do interior dela aí. Foi feito lá no ponto de apoio GFM 006, lá em Uberlândia. Aí vou estar mostrando pra vocês como é que ficou. Falou, galerinha? Então é isso aí, deixe seus comentários aqui. Ative o sininho, se inscreve no canal, compartilha com os amigos. Tamo junto, até o próximo vídeo.